Olá! O presidente americano Joe Biden anunciou um audacioso pacote de investimentos na economia verde. São mais de 2 trilhões de dólares destinados a iniciativas que visam a diminuição da emissão de CO2 e a práticas economicamente social e ambientalmente responsável. E o Brasil, é claro, vai ser diretamente afetado por essa nova agenda norte-americana. Afinal, nós somos um país agroexportador. Portanto, nós vamos ter que nos adequar a essa nova realidade. E para tratar desses assuntos, o programa Laura Campos Entrevista tem o prazer de receber o fundador e o CEO do Impact Bank, uma nova fintech que atua como um banco as-service que visa engajar pessoas em torno da solução de problemas ambientais e sociais por meio das trocas econômicas. Biólogo de formação, com passagens por ONGs, negócios de impacto e comunidades tradicionais, Gabriel Ribem Boim é o nosso convidado de hoje. Olá, Gabriel, seja bem-vindo ao programa, é um prazer falar com você. Muito obrigado, Laura, o prazer é meu, obrigado pelo convite. Gabriel, você é biólogo de formação, trabalhou em ONGs, negócios de impacto e também em comunidades tradicionais e hoje é fundador e CEO do Impact Bank. Bom, conta pra gente como é que foi essa trajetória, no mínimo peculiar, do jovem que escolheu ser biólogo e se tornou CEO e fundador de uma startup, né, de um banco virtual, um dos negócios mais modernos que existe atualmente. Pois é, uma trajetória um pouco diferente assim do tradicional, né? E eu acho que isso representa um pouco a era que a gente vive hoje, de novos espaços, novos atores podendo rediscutir e estar em lugares que talvez a gente não tinha essa chance 10, 20 anos atrás, né? Então, no meu caso aqui, eu evoluí um pouco, né? Brincando um pouco com a história da evolução, assim, de sair da água, né? Eu comecei como biólogo marinho e adorei essa experiência. E eu fui entendendo ali que tinha uma outra etapa ali onde eu poderia contribuir mais, que tinha a ver com a gestão, né? Então, como esses dados científicos que eram coletados ali poderiam apoiar a tomada de decisões que estavam ali mais orientadas para gerir melhor esse ambiente costeiro, ambiente florestal, enfim. E aí tive uma longa trajetória dentro do terceiro setor, bastante experiência dentro da Amazônia, com comunidades tradicionais, foi onde eu aprendi muito dessa relação de verdade, assim, das pessoas com o meio ambiente e com os negócios também. E aí acho que foi um pouco uma evolução natural, assim, de entender aonde eu teria mais impacto dentro, enfim, da minha pessoa, do que eu sei fazer, do que eu sou bom de fazer e gosto de fazer. E aí eu fui entendendo que existe toda uma lógica econômica ali por detrás dessas intervenções sociais e ambientais, e não tinha, ou tem poucos atores ali, instituições financeiras, fintechs, que estão olhando para como essas ferramentas do setor financeiro podem apoiar essas intervenções de impacto. Então, foi um pouco assim que surgiu a ideia do Impact Bank. Eu não criei sozinho, foi um grupo de pessoas, junto com o Ian Lazoski, cofundador do Impact Bank também, uma equipe incrível aqui de pessoas atrás. Então, a gente traz esse conhecimento da relação entre o terceiro setor, financiadores, fundos de filantropia e do setor financeiro também, e consegue olhar com esse entendimento de causa, né, o que, que as comunidades precisam, o que, que os negócios de impacto, o que, que as ONGs precisam de instrumentos financeiros para poder prosperar. Então, o Impact tem muito dessa vontade nossa e desse saber fazer, né, das intervenções sociais ligadas com essa questão de financiamento, de arranjos de pagamento, enfim, coisas do gênero. O Gabriel, o Impact Bank é um business super novo. Vocês chegaram ao mercado há apenas um ano e vieram com a mensagem de divisão de ganho com os clientes. Bom, esse modelo de negócio é bem parecido, né, com o banco inglês, o Charity Bank, e também o americano, o Good Money,
que pregam o conceito de banco do bem. Mas nós, né, nós sempre vemos e lemos que os bancos são as instituições que mais lucram no mundo. Então, quando a gente ouve a palavra banco do bem, é claro que a gente fica incrédulo, né, com um pouquinho com o pé atrás. Como é que é isso, banco do bem? Existe algum banco do bem? Pois é, existem muitas organizações, principalmente recentes, assim, que têm um olhar diferente sobre a questão do lucro, que acho que é um dos pontos principais ali dos bancos, né? Então, a gente acredita e a gente não está sozinho nessa, né? Não só esses exemplos que você trouxe aqui, mas também movimentos globais, como o Pacto Global da ONU, o Sistema B, um movimento que chama Imperative 21 também, que são várias empresas e setores financeiros do mundo inteiro, né, colocando que esse conceito do lucro, como foi nos colocado historicamente, ele está um pouquinho errado, né? A gente defende que o lucro, ele não é um lucro quando ele só está um saldo positivo na planilha, né? A gente tem que olhar também para as relações entre as pessoas, né? Então, a relação com o meio ambiente. Então, se alguém está perdendo nesse meio do caminho, né? Se tem um negócio que gera um lucro na planilha, mas ele está destruindo o meio ambiente, isso não é um lucro, né? É um falso lucro. Então, o que a gente traz aqui é um pouco desse ativismo, num conceito até pouco menos tradicional, mas com uma prática, assim. Então, a gente pode ajudar as pessoas a entrar nessa trilha, né? Que, de novo, não é só nossa, tem outras soluções aí que estão chegando também, tem os fundos de ESG, então todo mundo olhando mais para essas externalidades do negócio, né? Não só emissão de carbono, mas a relação entre os funcionários, as relações de governança, enfim, tem todo aí um universo que não está difícil de seguir no caminho certo, e a gente não tem mais muito tempo, né, para seguir num modelo que não trabalhe em prol dessa regeneração, né, desse reequilíbrio entre negócios, pessoas e planeta. Agora nós vamos para um rápido intervalo comercial e já voltamos com o CEO do Impact Bank, também conhecido como Banco do Bem, Gabriel Ribeboim. Estamos de volta com o programa Laura Campos Entrevista e hoje eu estou conversando com o CEO do Impact Bank, o banco brasileiro em que o lucro é um mero detalhe. Gabriel, o nome do banco que você é CEO é Impact Bank, que significa banco de impacto. Por que surgiu esse nome? Da onde surgiu essa ideia? Qual o diferencial do Impact Bank para os bancos tradicionais? Ou melhor, o que é que me faria investir nesse banco? Sair da segurança do banco que eu trabalho e eu estou satisfeita e colocar o meu dinheiro no Impact Bank? Bom, o Impact Bank surgiu muito da nossa trajetória, tanto empresarial quanto pessoal, onde a gente enxergou a necessidade de apoiar esse movimento de negócios de impacto, organizações do terceiro setor e até trabalhar com gestoras de investimento e fundos de investimento em alocar esse recurso num lugar que tem uma trajetória com um olhar um pouco mais atencioso para os impactos que os negócios geram, né? Não só negócios, mas o ciclo do dinheiro, né? Então, muitas vezes a gente não pensa no ato da nossa compra, para onde está indo aquele dinheiro, o que, que a gente está fomentando com aquela compra, né? Qual é a cadeia produtiva que está por trás, quais são as relações entre quem está produzindo e quem está ali no campo todo dia ou na fábrica produzindo alguma coisa. Então, o Impact Bank, ele surge tanto para apoiar essas intervenções de impacto, quanto para poder oferecer para pessoas um ambiente onde o dinheiro, além de estar seguro, ele está colaborando em cada etapa dessa cadeia onde ele passa com transformações positivas.
Gabriel, você falou muito em terceiro setor, você inclusive já atuou no terceiro setor, e o grupo de comunicação da qual a TV Brasil Oeste faz parte, ela tem um braço social que é a Fundação Júlio Campos, uma instituição sem fins lucrativos. Nós também atuamos no terceiro setor desde 1986. E há alguns anos eu sou a presidente da fundação e eu vejo que nós temos um custo muito alto em transações bancárias, como tarifas, cheques, pagamentos, boletos, enfim. O que eu percebo é que nós, do terceiro setor, nós somos tratados como uma empresa privada que dá lucro, né? Nenhum banco olha para essas necessidades de instituições sem fins lucrativos, quando, na verdade, nós somos um setor-chave que ajuda a alavancar o desenvolvimento do Estado na medida em que a gente trabalha com problemas significativos da sociedade. O Impact Bank tem algum diferencial para instituições filantrópicas? Acho que, Laura, foram ótimos pontos que você está trazendo aqui, porque eles resumem bem o dia a dia e as dores de quem está nesse universo, tratando de desafios e trazendo soluções, né? Então, o grande papel do terceiro setor hoje na nossa sociedade é conseguir, junto com outros atores, sejam empresas, sejam pessoas físicas, seja com o próprio governo, a trazer soluções para problemas, para grandes problemas da sociedade. E com uma agilidade, com foco em trazer soluções para resolver esses principais problemas, né? Então, é um setor que está numa curva de aprendizado super importante ao longo do tempo, e os negócios estão absorvendo também esses princípios, essas experiências e soluções do terceiro setor e colocando isso dentro do mercado. Então, o que que a gente olhou, assim, não tem ninguém olhando para esse setor do lado de bancos e fintechs. Então, a gente tem uma experiência muito grande em trabalhar com esses atores e, ao mesmo tempo, entender quais são essas dores. Então, a gente montou uma fintech para atender justamente, com um bom segmento, assim, o terceiro setor, quem está envolvido dentro do terceiro setor. Então, tem beneficiários dessas organizações, entidades, tem gente que apoia isso. Então, a gente montou ferramentas e soluções de ponta a ponta, para atender esse universo de impacto social e ambiental. Então, hoje não é tão fácil abrir uma conta de uma ONG num banco tradicional. A gente traz essa facilidade do banco digital e de arranjos de pagamento, não só para abertura da conta, mas também para poder criar outras soluções, como customização de programas de acesso a crédito, né? Enfim, poder criar esse ecossistema de contas onde as transações são feitas de uma maneira de um custo muito baixo, assim. Então, tem vários programas hoje dentro do Impact Bank, em parceria com outras entidades, onde a gente consegue viabilizar, maioria das vezes, a primeira conta para jovens e pessoas que estão em situação de vulnerabilidade e que podem começar a entrar dentro de um universo de serviços financeiros básicos para atender essa população. Inclusive, vocês começaram o banco já com uma carteira de 100 clientes, né? 100 ONGs já de início e também com doações com mais de 1,5 milhão de reais. Como é que foi isso aí? Conta pra gente. Vocês têm uma tarifa que manda para as ONGs, né? A gente tem alguns sistemas de financiamento dessas organizações e que tem a ver com o circulado desse dinheiro dentro do Impact Bank. Então, as tarifas, uma porcentagem delas vai para um fundo de transformação, que é um fundo filantrópico do Impact Bank, que seleciona organizações e apoia iniciativas. As maquininhas de cartão de pagamento do Impact Bank também, tudo que circula lá, 0,1% também alimenta esse fundo. E a gente tem algumas outras iniciativas também utilizando essas soluções do Impact Bank para programas de repasses de benefícios de ONGs para beneficiários, enfim, são várias frentes aí, mas esses números eles têm crescido diariamente. Acho que a gente está com uma estratégia super assertiva e um olhar bem interessante, e estamos crescendo num caminho de prosperidade e abundância para todo mundo que está envolvido dentro do ecossistema.
Chegou a hora de mais um intervalo comercial e já já nós estamos de volta com o CEO do Impact Bank, um banco com propósito social e ambiental, Gabriel Ribeiboim. Estamos de volta com o último bloco do programa Laura Campos Entrevista e aqui comigo o CEO de um dos mais novos bancos do Brasil, o Impact Bank, mas o único banco que transforma tarifas em doações a projetos sociais. Gabriel, essa nova agenda de responsabilidade ambiental e social, o investimento com o ESG, com a certificação, já aparece em Wall Street, na Europa e também na prateleira de grandes bancos e corretoras da Faria Lima em São Paulo. Você acredita que o parque produtivo brasileiro, quer dizer, o nosso mercado, está preparado para receber esse tipo de investimento? Quanto tempo que leva para que essas mudanças sejam realmente perceptivas no cotidiano do nosso dia a dia? Bom, acho que a primeira resposta é que sim, a gente está preparado, né? O Brasil é um país extremamente inovador, criativo, a gente tem exemplos ali de reciclagem de alumínio com altas taxas e, enfim, outros tipos de economia circular acontecendo, bolsas que, enfim, fazem esse comércio de ativos ambientais também, como referência aqui no Brasil, tem programas estaduais e federais voltados para manter essa floresta em pé e compensar essas emissões de carbono de outros países. Então, eu acho que o Brasil está preparado sim, né? Não é uma coisa fácil para a gente fazer, não é 2 dias ou 2 anos que a gente vai conseguir uma migração de todo mundo para isso. Eu acho que o lado econômico ali do financiamento, ele tem um papel super importante para ajudar a acelerar esse processo, né? E eu acho que ele tem que acontecer rápido, né? De novo, a gente não tem muito tempo, os recursos, os limites de uso dos recursos naturais do planeta, eles estão sendo extrapolados a cada dia que passa, né? Então, existe um dia de sobrecarga da Terra, que é quando, durante o ano, quando que a humanidade consumiu dentro de alguns limites, né? Então, da água, do solo, enfim, em várias esferas, né? Isso está cada dia mais cedo, está acontecendo mais cedo. Então, a gente já não tem mais o ano inteiro, né? A gente tem um pedaço desse ano ali. A gente vê muito... Desculpa, pode... A gente vê muita mudança climática, né? Aqui em Cuiabá, por exemplo, não tem mais frio. O frio vem, fica 2 dias, vai. Antigamente a gente tinha um evento na Chapada chamado Festival de Inverno, que as pessoas ficavam até com cobertor na rua, como se fosse campus. E hoje não tem mais nada disso. A gente vai para passar calor e tomar banho de piscina. Pois é. E se você olhar assim, a circulação hídrica no mundo, o papel das florestas tropicais fica muito evidente. Assim. Então, como as florestas têm um papel de uma bomba hídrica que leva essas partículas de água e faz essa circulação da água no mundo inteiro, isso espalhando da Amazônia e dos trópicos ali de modo geral para a Europa, para a Argentina, para outros lugares assim, do próprio Brasil e da onde o agro se alimenta em termos de água. Né? E não só o agro, enfim, outras indústrias de modo geral. Então, a gente tem que tentar reverter, a gente tem pouco tempo para conseguir reverter, para não passar desse ponto de inflexão, onde depois as coisas não vão ser mais reversíveis, né? Então, acho que a mensagem para passar é isso, a gente não tem mais tempo a perder, a gente tem que fazer mudanças radicais, né? Custe o que custar, mas também mantendo aí, isso não significa que a gente vai jogar fora todos os negócios, mas ao mesmo tempo, tem uma visão de aceleração dessas mudanças assim, que são necessárias. Bom, a agenda ESG também foca na ampla inclusão social, que significa a promoção de um meio ambiente mais saudável, mas também, né, como você acabou de falar, só que também no acesso ao emprego e renda digna. Hoje o Brasil tem um gravíssimo problema de desemprego, que está em torno de quase 15%, né, na verdade 14,8% da população. O Gabriel, a economia verde pode ser um dos pilares para a solução desse problema? O que o Impact Bank investe em projetos que trabalham com geração de emprego e renda?
Olha, com certeza a economia verde é um pilar, que tem muito a colaborar com a geração de novos empregos, empregos tradicionais e novos empregos, novas funções que estão sendo criadas. A gente trabalha muito num olhar como um fator de avaliação, assim, quais são os potenciais de geração de emprego, de renda, de todas as alocações que a gente faz de investimento e todos os atores que estão envolvidos aqui. Então, acho que é um papel super importante, assim, está mais do que provado que a economia verde cria e gera novos empregos e cada vez mais dentro dessas novas relações equilibradas, né? Um player ali, um ator que está desenvolvendo um parque eólico, ele tem muito mais tendência a ter uma relação com os funcionários, dentro dessa novo racional do ESG do que alguém que está completamente fora disso, que não é uma regra. Mas enfim, já tem mais um alinhamento das próprias relações ali dentro do conceito da economia verde. Legal, Gabriel, uma das propostas do banco que você é CEO é mudar a forma como as pessoas enxergam o lucro. Mas em se tratando de banco, o que a gente entende é que lucro é quando você ganha mais do que você investe, né? E quando a gente digita a palavra lucro no Google também, nós temos como resposta lucro é o que se ganha, ou é o rendimento ou uma vantagem em relação a alguma coisa. Então, nesse mundo capitalista que a gente vive hoje, como ressignificar essa relação entre pessoas e empresas com lucro? Qual a logística reversa, né? Que logística reversa é essa que vocês aplicam para receber investimentos? Eu queria também saber o compliance do banco e qual o tipo de investidor para o Impact Bank. Maravilha. Então, de novo, acho que esse conceito do lucro, a gente não está falando de mudar o sistema econômico, sair do capitalismo, mas não, é fazer um ajuste, entrar num capitalismo mais consciente, né? Então, por onde esse recurso passa, o que que ele está gerando, não só de impactos negativos, mas também de impactos positivos, né? A gente olha muito para essa agenda proativa também e para esse balanço entre os dois. Então, quando a gente fala do lucro, como ele nos foi dito, que ele está só na planilha ou só no bolso, a gente esquece de olhar essas externalidades, né? Então, qual que é o impacto ambiental que foi gerado para trazer esse produto ou esse serviço aqui, né? Qual que foram as relações sociais ali? Tem trabalho escravo ali atrás? Tem alguma questão ali maior em relação a isso? Então, a gente absorve todo esse conceito também do lucro. Não é que a gente não quer dar lucro, né? Mas a gente tem uma visão diferente disso. Tudo que a gente gera de receita aqui, a grande maioria a gente reinveste para dar uma experiência melhor, para potencializar a amplitude das soluções do Impact Bank em outros territórios. Então, quando a gente olha para quem investe no Impact Bank e aonde a gente vai investir, a gente tem todo esse filtro, né? Então, foi um processo difícil de captação também, porque não era qualquer um que a gente queria entrar, né? A gente queria trazer pessoas que também tinham para colaborar, mas que também a origem desse recurso também tinha a ver com um negócio enfim, com atividades que não impactassem o meio ambiente e a sociedade, né? Então, hoje a gente Quer está dizer, bem. desculpa interromper, mas não adianta, para ser seu investidor, não adianta eu ter muito dinheiro se como eu ganho é de uma fábrica gigante, né? Tem que ter a ver com vocês. Não adianta ser de uma Votorantim para investir no Impact Bank. Pode até ser uma fábrica gigante, desde que ela olhe para esses princípios e critérios, né? E isso seja, e a gente aceite isso, eu acho interessante o jeito que ele trabalha. E aí acho que tem uma questão também de poder ajudar nessa conversão, nesses ajustes, das empresas, né? Não é que a gente feche o olho completamente, mas também como que a gente pode provocar mudanças sistêmicas, dentro dessas empresas para que elas também se adequem a esses princípios. Rafael, Gabriel, para a gente encerrar, qual o futuro almejado para a economia brasileira para o Gabriel? Olha, a minha visão aqui é ter uma economia ética, que eu acho que diz bastante, e mais baseado nesse conceito de modelos regenerativos, né, que estão olhando para deixar um mundo melhor do que a gente recebeu,
né? Então, acho que um passo além da sustentabilidade, a regeneração, ela busca olhar também para como você vai deixar isso melhor, mais recursos, mais pessoas mais felizes, uma economia mais robusta, mais ética. Então, do meu ponto de vista, é isso que eu quero colaborar, não só pelo Impact Bank, mas enquanto cidadão mesmo do Brasil e do mundo, durante a minha trajetória aqui. Gabriel, foi ótimo o nosso bate-papo. Obrigada pela participação e por nos explicar a importância das práticas do SD. Eu quero parabenizá-lo pela sua trajetória e pela história, né, do seu banco. Sensacional! E eu tenho certeza que a pauta ambiental veio para ficar. Muito obrigado pela oportunidade, Laura. E será um grande prazer a gente continuar essa conversa para falar sobre a fundação de Com você. certeza. Obrigada. O programa Laura Campos Entrevista fica por aqui. Muito obrigada pela companhia e continue ligado na programação da TBO, a TV que você se vê.